Eu sou o irmão Paulo de Faria Lemos. Se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e dê um like. E vamos, antes do vídeo, vamos à vinheta. Comendo folha de maracujá, vai ficar calminho, calminho. Trinca ferro cantando. Esse é o famoso papacapim coleiro, como é chamado na sua região. O coleiro ainda está cantando, mas estou filmando o trinca-ferro. Vou ver se ele vai cantar ali para vocês ouvirem, né? Tá demorando muito. Cantou. O trinca-ferro tem pessoas que chamam de diversos nomes. É um outro papacapim coleiro, cantava muito, agora não sei por qual motivo que ele está meio parado. O outro está reinando e o trinca-ferro. Ali ao lado do trinca-ferro tem um curió. Olha o curió, estava cantando, mas também agora parou, não sei o motivo também. Sendo que todos esses passarinhos têm que ter registro no Ibama, tá bom, pessoal? Todos os meus passarinhos são registrados no Ibama. Sem contar que de vez em quando também aparece aqui, ó, os beija-flor. Aqui, ó, pra ir ali, ó. Muitas pessoas vão falar, possa ser que fale. Passarinho tem que estar solto. Sim, tem que estar solto. Mas esses são passarinhos que foram criados, nascidos em cativeiros. Então, esse tipo de passarinho, eles não sabem
se cuidar soltos, tá bom? Então ele com ele na gaiola ele vai ter um tempo de vida bem mais avançado do que se ele não tivesse na gaiola, tá bom, pessoal? Só para esclarecer isso daí para vocês. Eu amo passarinhos, trinca-ferro, coleiro, curió. Só que ele não mudou de nota até agora para vocês ouvirem, né? Se vocês gostam de passarinho, deixe nos seus comentários, tá bom? Abaixo. E qual o tipo de passarinho que vocês gostam? O coleirinho tá lá cantando. Não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber novas notificações. Esse canal é o canal do irmão Paulo de Faria Lemos. Canta! Isso! Só não tá mudando de moto. Tá começando a cair pena também, que já tá acabando a temporada, já acabou a temporada de trinca-ferro, agora só vem a temporada de coleiro, né? Que pena que aquele coleiro ali não cantou até agora aqui pra vocês ouvirem. Pessoal, para não deixar o vídeo tão longo, eu vou finalizar, tá? Então é isso aí, ó. Coleiro, trinca-ferro, curió, são os passarinhos que eu amo de paixão. Né? Embora meus passarinhos estão cantando pouco por conta da muda, do tempo, que não firma. Firma e não firma, fica aquele lance, né? Ruim. Isso daí também acaba mexendo com a natureza dos pássaros. Tá, deixe nos seus comentários aí se você gosta de algum desses tipos de passarinhos e qual que você mais aprecia, a cantoria de qual você mais aprecia, tá? Fique com Deus e até o próximo vídeo.